Olá galera, mais uma vez o colecionador Pizzaiolo está na área. Hoje trazendo essas moedas de 50 centavos da segunda família do real, trazendo essa com cunho quebrado aqui para você identificar o que é um cunho quebrado. Cunho quebrado, gente, é quando na fabricação da moeda se rompe alguma parte dos ferros que faz a cunhagem, que faz aqui o rosto, faz o mapa, faz o nome Brasil. Aí algum ferro daquele solta alguma fagulha deles e acaba quebrando e sai assim. A moeda sai assim, com esse tipo de defeito aqui. E é isso aí, galera. Só para trazer mais uma vez essas informações pra galera do canal aí. Muito obrigado aí, galera, por tudo. Se inscreva no nosso canal, dê aquela moral aí. A gente, galera. Um grande abraço. Tchau, tchau.